Isso me indigna. E eu não podia ter deixado essa oportunidade passar. Então eu vim aqui para pedir desculpas por isso, porque eu não usei da ferramenta que eu tenho para fazer alguma diferença. Eu quero me redimir disso. Eu não quero fazer mais isso. Eu quero dar espaço, sim, para que coisas diferentes aconteçam. Eu posso ser um agente de mudança. Eis-me aqui.